Estamos às voltas com aquele estilo de entrevista que a gente denominou comigo mesmo. Desta vez, a gente vai falar, como prometido, do audiolivro Anjo da Cara Suja. Por isso, a gente vai ouvir trechos do, então, audiolivro. Vamos lá? É possível existir a amizade saudável entre um adulto e uma criança, que até então era desconhecida. Por que a velha questão, nunca fale com estranhos, ainda persiste? E por que precisa haver esta discriminação, dando a entender que a criança é um ser diferente, que só pode viver em seu mundinho infantil, separado dos adultos? É verdade. Na minha época de criança, as crianças não tinham medo de adulto. Os adultos eram amigos, as crianças brincavam com as crianças, brincadeiras saudáveis. Hoje é difícil porque 90% dos adultos são boa gente, são pessoas que respeitam e amam as crianças. Mas existe um perigo no ar, né? Gosta de assistir Vitória Bonelli? Novamente os ombros falaram por ele. Você não sabe falar? Sei. Gosta da novela? Gosto. Vitória Bonelli foi mesmo uma novela ou é apenas um nome fictício para a história? Claro, a Vitória Bonelli é uma novela que foi apresentada pela antiga TV Tupi de São Paulo no ano de 1972. Eu assistia ela. Luciano abriu o portão chamando-o. Entre aqui, vamos assistir juntos. Não, obrigado. Venha, garoto. Não vou lhe fazer mal. Assista a novela, depois você vai embora. Você comentou que as crianças de hoje em dia tem assim um pouco de medo de conversar com pessoas estranhas. Porém, pela sequência apresentada, Regis também tinha um pouco de medo, um pouco de cisma, não é? Nem tanto. O que ele estava realmente era tímido. A criança, principalmente daquela época e mesmo as de hoje, elas se sentem tímidas ao estar perto de um estranho, mesmo que saiba que não é boa gente. Então, ele estava apenas tímido. Apanhou a grande bicicleta Philips de seu pai, arrastou-a para a rua e saiu a 1000 km/h, pedalando meio que sem jeito devido ao seu corpo pequeno e as pernas que mal conseguiam dar a volta total no pedal, tendo que acabar forçando cautelosamente para não ferir sua virilha sobre o cano da tal bicicleta. Essa passagem é real? Com certeza. Ela... Como essa bicicleta veio do sítio, ela tinha até faróis. Meu pai tinha colocado um farol que funcionava com dínamo. Conforme rodava o pneu girava o dínamo, acendia o farol. E é real. Passei em frente, inclusive, a casa onde eu ficava assim, televisão no portão. É real. Naquele recanto de lindas aeronaves, tendo inclusive em sua coleção uma réplica do famoso 14 bis do fabuloso Santos Dumont, que de vez em sempre enfeitavam o céu penapolense com seus voos divertidos, tais quais monstruosas aves à espreita de alguma presa desavisada no solo. Tais naves mágicas muitas vezes despejavam dezenas de lindos paraquedas, colorindo ainda mais o gracioso céu claro de uma cidade do interior. Réplica do famoso 14 bis do fabuloso Santos Dumont. É verdade? Verdade. A minha cidade tinha, até hoje ainda é, lugar próprio para receber aeronaves para manutenção. Se chamava Manave. Consertava aqui. E aqui tinha vários aviões, inclusive uma réplica do 14 bis do famoso Santos Dumont, sim. Então você faz parte daquela turma que faz a maior algazarra na rua todas as noites? Como? A meninada que faz a maior gritaria na rua? Oh-oh! Oh-oh! Desculpe, a gente só brinca. A gente só brinca. Era isso? Isso. Na minha infância, a gente não tinha nem televisão. Quanto mais PC, videogame, não estava na vida eletrônica.
Nossa vida era brincar na rua, nossa principal atividade era brincar na rua. E claro, ajudar os pais em casa, os afazeres domésticos e ir para a escola. Posso saber como você se chama? Regis. Quantos anos você tem, Regis? 9, 8. 8 ou 9? Ainda não fiz 9. Faço 9 em 8 de março. Então tem 8. Onde estuda? Marcos Trench. 8 anos foi quando você mudou para a cidade, certo? É isso. E o Marcos Trench foi então a minha primeira escola da cidade. Eu era acostumado a estudar numa escolinha que tinha apenas uma sala de aula, um professor, ela lecionava para 4 séries primárias. Aí eu cheguei na cidade e me deparo com um gigante Marcos Trench, que tinha umas 20 salas de aula. Córrego dos pintos. Eu gostava de brincar com as galinhas, os filhotes, e fazia de conta que elas eram minha boiada. Então eu corria atrás e achava engraçado como meu avô às vezes gritava assim: "Ei, para de correr atrás dos pintos." Joga bola de noite? Claro que não. Esse homem não sabe nada. Bola se joga de dia, à noite só se for quente. Você é bom de bola? Não muito. Sempre jogo no gol. Você gosta de uma peladinha? Ê, olha essa mulher aí, ô. O que tem ela? Não falei nenhuma besteira. Pelada é o nome que se dá ao futebol de crianças, mesmo de adultos, quando jogando em várzeas. O que é várzea? Uma planície. O que é planície? O nome já diz. Lugar plano. Que tal uma peladinha? Na verdade, eu nunca fui bom de bola. Por isso, eu sempre fui escalado para jogar de goleiro. De tanto ficar no gol, eu acabei ficando bom. Bolas altas, principalmente, eu pegava todas. Uma vez, eu fui escalado para ser juiz. Então, eu comecei, não apitava direito. O cara marcou um gol. Eu falei, não precisa apitar, porque já marcou mesmo, tá bom, né? Fui expulso. Foi a primeira vez na história que um juiz foi expulso. Oi, você está bonito, todo arrumadinho, cabelo penteado, tá parecendo um príncipe. Príncipe eu? Tá muito lindo. Por que resolveu tomar banho tão cedo? Vai passear? Não. Não vai brincar com os amiguinhos após a novela? Vou. E como não vai se sujar? Brinco com cuidado. Salva, não dá pra não suar. Brinco de outra coisa. Você de fato se achava parecido com um príncipe? Não, eu era mais pra um francesinho mesmo. Devido principalmente a usar a calça bem curta. No sítio usava até suspensórios. E meu jeito loiro, assim, então era mais como um francesinho. Nenhuma criança recusa refrigerante, mesmo que saiba o quão nocivo seja para a sua saúde. Ele, porém... Não, senhor Luciano. Obrigado. Não por quê? Eu não tomo isso. Não toma por quê? Quem toma grapete, repete. Como assim? Está escrito no bar da dona Florzina. Verdade. Lembrou Luciano do slogan da propaganda de tal refrigerante. Quem bebe grapete, repete. Eu não quero repetir. Quero passar de ano. Era um slogan. Quem bebe grapete, repete. Só que a minha santa ignorância imaginava que repetia de ano na escola. Sabe, menino, você trouxe um pouco de alegria para essa casa deserta. E seu marido? Somos só nós dois. Acho que uma casa precisa de crianças. Obrigado. Quer ser amigo da gente? Amigo de verdade? Mas eu sou moleque. Você não é moleque. Negou, Luciano. Você é criança. Regis levantou os ombros como a dizer, é a mesma coisa. E o que tem a ver? Criança não pode ser amiga de adulto? Minha mãe sempre fala para não conversar com estranhos. Novamente aí, o famoso fato, nunca fale com estranhos. Naquela época, os adultos não eram assim tão perigosos. Não me lembro de minha infância ter ouvido uma vez falar que uma criança foi violentada. Eu mesmo tive vários amigos especiais em minha infância. O senhor Joaquim, sempre passei com ele, ele me adorava pra caramba. E também tive um outro, o senhor Pedro,
que já tinha mais ou menos quase 60 anos de idade, ele gostava pra caramba de conversar comigo, de estar comigo. Eu tive muitos amigos especiais, adultos, na minha infância. Regis tinha um jeito muito especial. Com sua vozinha tímida, em tom meio assustado, parecendo estar diante de um julgamento, sem talvez acreditar na real intenção daquele casal de adultos, em cativá-lo como um amigo de verdade. Sabia ele que, geralmente, os adultos julgam crianças como sendo arteiras, malcriadas e estorvo. Realmente elas são, o que faz parte de sua rotina de desenvolvimento humano. Além disso, sua mãe lhe advertira que muitos adultos gostam de abusar de crianças como sendo objetos de brinquedo. Por isso, a recomendação em nunca conversar com pessoas estranhas. Esse trecho contesta o que você disse agora há pouco. Até nas escolas, a gente ouvia recomendação de nunca falar com estranhos. Por isso mesmo que o menino Regis se via meio perdido na história. Eu tinha medo, inclusive, da polícia. Da polícia. Por quê? Eu não sei, mas eu tinha. Não podia ver a viatura da polícia passar e eu ficava com medo. O menino caminhava sobre a areia branca e fresca de uma bonita praia nordestina, sentindo-se a criança mais feliz de seu mundinho infantil, contemplando o magnífico quadro que a mãe natureza desenhava a todo segundo, pelos poderes fantásticos lhe atribuído por um ser supremo, conhecido como Deus Pai, naquele entardecer dourado pelos crepúsculos criados ao pôr do astro sol, que até parecia mergulhar ao longe dentro das águas quentes do quase infinito Oceano Atlântico. Esse fato parece fora do enredo. Quando eu fui criar a contracapa para o livro, e adorei, achei muito linda, mas isso não aparecia de fato na história inteira. Então eu resolvi criar como se fosse um sonho. É ficção. Ainda estava na pia praticamente todo molhado pelo descuido de menino pequeno ao lidar com água quando se deparou com a mãe. Com o vidro de seu remédio fortificante para os ossos e evitar desnutrição, que já enchendo uma colher das de sopa dizia: seu remédio. Eca, mamãe, detesto isso. Abra a boca e seja homem. Nunca vi homem tomar essa porcaria. Tome logo, que não é o fim do mundo. O menino tomou tudo, sentindo até ânsia, devido ao mau gosto daquele óleo de fígado de bacalhau, de emulsão Scott. É pior que ovo choco, por isso que é duro ser criança. Toda criança daquela época tomava emulsão de Scott, ou seja, óleo de fígado de bacalhau. Eles detestavam, tinha um gosto horrível. Mas tomavam, e eu não fui exceção. Era ruim pra caramba. Depois eles inventaram com sabor de laranja. Cheguei a comprar pra filho meu, que não tomou, mesmo com sabor de laranja, não tomou. Mas na nossa época a gente fumava na mar. Você é muito bonitinho, menininho. É um verdadeiro príncipezinho. Também? Também por quê? Você não disse que eu era príncipe? Os dois são. Irmão de príncipe é príncipe. Só se meu pai fosse rei. E é. Rei de sua casa. De novo, o fato príncipe. Porque toda criança é um rei. Lembra? O que eu mais gostava era dos meus cabelos loiros. Tinha vontade de deixá-los crescer, mas o meu pai não deixava. Sempre nos pegava, tocava na cadeira, um por um, e cortava tipo americano. Achava a gente quase careca. Eu detestava isso. Queria ver meus cabelos loiros compridos. Chegando à cozinha, onde pretendia tomar um copo de água, teve uma grande surpresa. O menino teria lavado, enxugado e guardado toda a louça, além de limpar muito bem o fogão e o chão. O que você fez aqui, menino? A senhora não estava muito bem, então resolvi ajudar um pouquinho. Não precisava fazer isso. Eu lavaria a louça depois. É que a senhora não estava bem.
Estou bem. Você de fato ajudava nos trabalhos de casa? Fazia almoço para sua mãe desde os 8 anos de idade? Principalmente quando eu estava de férias na escola. A minha mãe trabalhava fora, com meus irmãos na roça, e eu cuidava da casa dos irmãos menores. Fazia almoço, sim. Não quero que você trabalhe. Não custa nada. Balançou os ombros. Sara observou algumas louças guardadas pelo menino e insinuou. Está tudo muito caprichado aqui. Você já lavou louças alguma vez? Lavo louças todos os dias para minha mãe. O que ela faz, além de cuidar da casa e dos 6 arteiros? Não somos tão arteiros. Deixa vocês sozinhos em casa? Não, ela escolhe amendoim em casa. Muito bem. Você parece um anjo. Além de príncipe? Além de príncipe. Hoje tem muita criança de até 8 anos de idade, às vezes até um pouco menos, que faz isso, não? Você vê. Hoje a televisão mostra aí, né, os Masterchef Júnior, crianças que cozinham muito bem, competem até com adulto. Regis, o Luciano quer que você vá lá fora brincar com seus amigos. Ele quer que você aproveite muito bem sua fase criança. Preste atenção. A infância é a fase mais curta na vida das pessoas. Você já me disse isso. Não está zangado comigo, está? Acenou que não. É pro seu bem, menino. A infância dura no máximo 10 anos. A idade adulta dura 50, 60 anos. Ainda assim, o menino parecia triste. Não estou zangado. Posso lhe dar um abraço? Balançou os ombros como a dizer, você é quem sabe. Pela primeira vez desde que o conheceu, aquele homem o abraçou como se ele fosse realmente seu filho primogênito. Posso dar-lhe um beijo? Ô, louco meu! Eu sou homem! Sei que você é homem. Também sou homem. Quero lhe dar um beijo de amizade. Acho que é certo? A infância, ou seja, a fase criança, na verdade, é muito curta mesmo. De 0 a 2 é bebê. De 2 até 5 é a primeira infância. De 5 até 10 é a fase criança. De 10 a 20, adolescente. Dos 20 até 100 é a fase adulta. Não existe a fase adulta que dê mais do que 100 anos. Conheci uma mulher que viveu 127 anos. Ela era minha vizinha, bisavó de alguns amigos meus de brincadeira. Assim que ela apanhou todos os ingredientes para dar início ao almoço, ele correu ao lado dela na copa e, vendo como seria montada a tal da lasanha, pediu. Posso ajudar? Não, pode brincar. Posso ficar olhando? Você é quem sabe. Se você achar que é mais divertido do que brincar... Quero aprender a fazer lasanha. Verdade? Por quê? Quero fazer uma em minha casa. Criança não mexe com comida. Por que não? O fogão é perigoso, pode se queimar. Como o fogão não queima os adultos? Os adultos prestam atenção naquilo que está fazendo. A criança também presta atenção. Às vezes, eu faço almoço para minha mãe. Regis... O que eu fiz? Criança também mente, só que não precisa tanto, não é? Quem mentiu? O que foi que você disse? Não me lembro. Às vezes faz o almoço para a mamãe. É. Criança não mexe com fogão, Regis. É perigoso. Minha mãe tem muito trabalho, então quando não vou à escola, eu faço o almoço para ela. Regis, você tem apenas 9 anos. Ainda não fiz 9. Com menos de 9 anos não se mexe no fogão, nem com 9. Tá bom, não vou mexer no fogão. Nem na sua casa. Posso aprender a fazer lasanha? Peço pra minha mãe pôr no fogo. Você, de fato, fazia almoço na casa da sua mãe. Não só almoço. Lavava a louça, varria a casa, cuidava da horta, dos animais, das galinhas. A senhora não está mais brava? Com você? Imagina! Você será um chefe. O que é isso? Um mestre de cozinha francesa. Por que acha que sou francês? Seu jeitinho de vestir, sua fisionomia. Não gosto de ser francês.
As pessoas falam que eles não tomam banho e que tem jeito de viado. Em criança, você tomava banho todos os dias? Com certeza. Principalmente depois que eu comecei a trabalhar na olaria, que era um serviço sujo. Mais ainda quando eu fui trabalhar na fábrica de garrafas, porque era quente e, além do mais, aquele fedor de óleo diesel impregnava na gente. Não tinha como ficar sem. Às vezes eu chegava em casa, não tinha água nas torneiras, que faltava muita água naquela época, eu corria para tomar banho no rio, mas tomava. Senhor Luciano, por que existem alguns carros com uma plaquinha em cima escrito Tache? Como assim? Eu estava esperando o senhor. Aí passou um lindo carro com uma plaquinha escrito isso. Não está escrito Tache, Regis. Está escrito táxi. Esse nome quer dizer carro de aluguel. Eu pensei... O X é realmente uma letrinha complicada. Às vezes, ela muda de significado. De onde surgiu a ideia de Tache? Com 8 anos de idade, eu não sabia realmente ler táxi. E mesmo que soubesse, eu não sabia o significado. Eu não sabia o porquê daquela plaquinha escrita em cima do carro. Isso aí. Graças a Deus, nossa refeição está servida. Alimentos com abundância. Uma visita bonita. É isso, Luciano. Respeita sua mulher. Por quê? O que fiz de errado? Falando besteira. O que eu falei de errado? Abundância? Não é besteira. Significa que nossa mesa é farta e está repleta de alimentos. Sem comentários. Vamos pra outra. O que deu em você, tão criança, gostar de Vitória Bonelli? No fundo de minha casa mora minha tia Amélia. Ela é tão sofrida como a Vitória Bonelli. A diferença é que ela nunca foi rica e ficou sem marido com 6 filhos ainda pequenos. Sei o quanto ela já sofreu e ainda vai sofrer nessa vida. É, meu amiguinho. Às vezes a vida nos prega cada surpresa. Quando eu crescer, quero ser escritor. Meu primeiro livro vai contar a história dela. Pelo jeito você gosta muito dela. Se eu pudesse, queria ajudar ela. Sabia que apesar da dureza na vida, ela é uma mulher feliz? Por que você acha isso? Eu vejo ela sempre conversando alegre. Mas tem vezes que ela fala as coisas que me dá vontade de chorar. Por quê? Ela fala de um jeito tão... Não lembrava a palavra. Comovente? Ajudou o Luciano. É. Ela fala de um jeito que me faz o coração bater forte e as lágrimas chegarem até o canto dos olhos. E como vai se chamar seu livro? Deixe-me ver... Pensou um tempinho e emendou. Amélia, a mulher de verdade. Titia Amélia, a que era mulher de verdade. Eu gostaria de ter colocado a sua história nas eternas páginas de um livro. Ela era exemplo, uma heroína. E por que não vai fazer mais? Eu perdi as duas principais fontes para contar esta história comigo. Entre todos os irmãos, ela foi a que mais sofreu nessa vida. E ela foi a última a ir embora dessa vida. Todos os demais foram primeiro. Luciano segurou o seu crucifixo alegando. Que lindo! É de inox? O que é inox? O material com que é feito. Aço inox, ouro, prata, alumínio. É de prata. Muito bem. De quem você ganhou? Comprei. Tá podendo. Ganha boa mesada do papai? Mesada? Estranhou. Qual pai daria mesada nos filhos? Hã? Então, você ganha boa mesada? Só cadeirada. Estou brincando, mas não ganho mesada. Papai ganha muito pouco. E se fosse dar mesada para 6 filhos, ficaria sem nada. Então você não pode comprar esta linda correntinha. Ganhei de minha avó, Maria Tereza. Já sabia que você... O senhor não acreditaria que eu comprei. De fato, este crucifixo existiu? Sim, de fato, eu ganhei da minha avó, Maria Tereza, a mim. Custei tanto... E eu não tirava ela por nada, eu tomava banho com ela e em todo lugar que eu ia ela estava comigo. Atividades como lavar a louça, varrer a casa, estender os lençóis sobre as camas, cuidar da horta, alimentar as galinhas, limpar os armários e fazer o almoço
Além de manter a ordem e disciplina entre os pequeninos, inclusive pondo-os para o banho antes do cair da tarde, passava a ser exclusivamente do senhor Régis Fernando de Araújo. Tudo bem com todas as atividades. A mais complicada, porém, seria talvez cuidar do almoço, pois mexer com o fogão em brasa e fogo, panelas ferventes e crianças pequenas por perto, poderia ser perigoso. Em uma manhã de tempo fechado, depois de cuidar de quase todas as atividades lhe impostas, Régis se dirigiu ao quintal. Apanhou alguns paus de pés de café secos que serviam de lenha, levando-os para o fogão. Armou-os tal como arapuca, como já era de seu costume, tomou uma folha de seu caderno usado, colocando-a amassada sob a lenha e riscou o fósforo. O fogo brotou preguiçoso, queimando o papel e se apagando novamente. Até parecia que a lenha estava molhada, mas não estava. Apesar do tempo fechado, fazia dezenas de dias que não caía uma gota de água dos céus. O que aconteceu com o fogo? Não acendia mesmo. O meu pai, ele comprava lenha de bastante, pé de café, né? E então, eu recolhi essa lenha, peguei a lenha, fui no forno, no fogão, armei certinho, igual a arapuca, como diz, né? Bem armadinho, toquei fogo, a danada não acendia. Arrisquei uma vez, duas vezes, três vezes e ela não acendia. Aí eu fiquei nervoso e abandonei tudo. Quando meu pai chegou e eu comentei, ele foi lá e em 30 segundos ele pôs fogo no fogo. Não ficou lá, não chamou minha atenção. Hoje, quando fui fazer o almoço, o fogo não queria acender de jeito nenhum. Então eu não fiz. Quando o papai chegou e viu tudo apagado, me perguntou por que não tinha almoço. Eu disse que o fogo não queria acender. Então, ele foi lá e acendeu muito fácil. Acho que o fogo estava de marcação comigo. Papai não falou nada, nem ficou bravo. Foi para a sala e eu fiz o almoço. Nem lhe deu umas cintadas? Papai nunca bate nas crianças. Você nunca apanhou dele? Já, uma vez. Por quê? A gente morava no sítio. Nem sei o que eu fiz. E ele me deu um tapa na cara. Doeu muito? Quase nem senti. Mas sinto que dói até hoje. Dói mais do que as várias vezes que mamãe me bateu de vara. Por que será? Você mesmo disse que papai nunca bate nas crianças. Nesse caso, quando acontece, marca para sempre. Mas no caso do fogo apagado, ele nem ficou bravo. Por que será? Não seria porque ele sabe que você é só uma criança para tantas responsabilidades? Verdade. Você só apanhou do seu pai uma vez na vida? Só uma vez. Foi no sítio. Eu tinha 7 anos de idade. Na hora da pesagem do algodão à tarde, que os peões colheram durante o dia, no meio da turminha lá, que eu vivia infiltrado no meio da turma, e eu não sei o que aconteceu, eu falei alguma bobagem. Todos os piores, né, que trabalhavam ali, e o meu pai me tacou um tapa na cara. Não doeu tanto assim, mas dói até hoje. De repente, lá da casa da esquina de cima, surgiu Fabinho, que, tomando a rua, já iniciou seu jeito provocativo. Ei, Régis, Mariquinha, tá brincando de quê? Mariquinha que me chama! Quem é que só fica brincando com menina? Não brinco só com meninas. Com quem que você brinca toda hora? Com a Regina. Brinco com quem eu quero? Quem brinca com menina é Mariquinha. Cala a boca, seu filho da... Do jeito que Fabinho chegou valente, já foi lhe dando um soco na cara, fazendo o sangue escorrer pelas narinas, pintando seu peito nu em vermelho escuro. O portão de sua casa se abriu rapidamente, surgindo quase correndo, sua mãe com uma varinha verde fina por entre as mãos, chegando a sobressaltos sobre eles. E sendo imediatamente segurado pela mão esquerda, levou várias varadas sobre as nádegas, pernas, costas e braços nus, que os vergões surgiram de imediato. Ele, conseguindo se esquivar, saiu correndo para dentro de seu quintal, com sua mãe em seu encalço gritando: espere aí, senão vai ser pior. O que poderia ser pior?
já teria levado ao menos 10 varadas cortantes sobre todo o corpo pequeno. E quando ela lhe desferiu outra varada cortante nas pernas já doloridas, o pavor e o ódio lhe dominaram, fazendo-o em força descomunal segurar as mãos da mãe, tomando-lhe a vara e ameaçando-a imediatamente a desferir-lhe tais golpes em sua cara. Talvez um tal de anjo da guarda o fez se arrepender na hora, e ele soltou-lhe a mãe, entregou-lhe novamente a varinha cruel, que novamente nas mãos de sua dona voltou a fazer estragos. Esse foi, com certeza, o fato mais triste de toda a sua infância. Esse foi, com certeza, o fato marcante desta história. Também dói até hoje. Eu ainda não me perdoei. Ele forçou o homem a largá-lo devido a sentir dores pelo abraço e também por não ser habituado a tal gesto íntimo. Nem se lembraria de quando foi a última vez, se é que já houve, em que foi abraçado ou beijado pelos pais, ou outro ente próximo qualquer. Eu fiquei muito nervoso por causa das dores e tantas varadas nas pernas. Ele chorava muito. Luciano ameaçou abraçá-lo novamente, mas se conteve. Desculpe, não quero abraço porque dói. Entendo. O que houve? Ela me bateu muito e foi o Fabinho que me machucou primeiro. Fiquei muito nervoso porque estava doendo demais. Eu ameacei bater em minha mãe. Eu vou pro inferno. Sou muito malvado. Você não é malvado, meu amiguinho. Conheço-te tanto, você é um anjinho bom. Acho que no fundo, naquela época, os pais não tinham assim o hábito de manifestar essa forma de carinho através de abraçar os filhos. Não me lembro de alguma vez na vida ter recebido esse tipo de carinho do meu pai e nem da minha mãe. Um gesto de carinho desse foi uma vez que na farmácia eu precisei tomar uma injeção, me debrucei no colo do meu pai para tomar essa injeção, que doeu pra caramba. Mas foi aquele estilo de carinho. Foi o máximo que eu recebi de carinho. Assim. Naquela época, acho que os pais não tinham isso. Não fique triste. Sei que você está com o corpo dolorido. Só que vai passar loguinho. O pior, talvez, seja a tristeza que sente no coração. Lembra quando eu disse que o tapa que meu pai me deu no sítio dói até hoje? Desta vez, minha mãe me bateu do jeito que também vai doer sempre. Concordo. Há certas coisas que doem para sempre. Não precisava tanto, não. Fiz até xixi nas calças. Beth, vamos pelo caminho do aeroporto? Por quê? Por nada, eu só queria passar por lá. Não precisa ter motivos. E você acha que isso é convite que um menino faz a uma garota? Por que não? Quem você pensa que eu sou, Regis? Uma menina bonita. No aeroporto tem mato. Tem trilhas. Continua tendo matos. E o que tem isso? Muita coisa. Por favor, Beth, não pense mal de mim. Eu irei pelo caminho de sempre. Você não se importa se eu for por lá? Claro que não. Eu não mando em você. Então, tchau. E assim termina a fase ternura do livro. É isso aí. Este, então, é o outro lado da vida de o Regis e o menino no espaço. No nosso próximo encontro, a gente vai continuar falando sobre o outro livro. Na próxima, a gente fala sobre o drama. Até lá.